começando mais um vlog neste canal. Hoje, um dia ensolarado em Oxford, na Inglaterra, a cidade na qual estou morando. E eu vou aproveitá-lo como? Indo à biblioteca. Pois é, essa é a vida do doutorando. Pelo menos a biblioteca é linda. Vamos pensar positivo. Conforme eu já conversei com vocês anteriormente, nesse momento estou me dedicando um pouco mais à minha tese de doutorado, porque no meu primeiro ano do doutorado, que foi o ano de 2021, é isso mesmo, eu me dediquei muito às disciplinas e ao meu estágio. Então eu fiz 4 disciplinas, se eu não me engano, e aí eu fiz o meu estágio também, que no meu estágio eu ministrei então 2 cursos, inclusive um curso vocês podem conferir aqui no YouTube, porque eu trouxe ali um resumo de cada aula que eu dei na playlist. Curso de literatura policial, algo assim, que está aqui no canal, então vocês conseguem assistir para quem tiver interesse. Aí, no segundo ano do doutorado, eu já não precisava mais fazer disciplinas, já não precisava mais fazer estágios, porém, eu consegui um emprego como professora universitária nos 2 semestres de 2022 em 2 universidades diferentes. Então, no primeiro semestre, eu trabalhei na Universidade Tecnológica Federal do Paraná, em Pato Branco. E no segundo semestre eu trabalhei em outra instituição federal, mas aí de Santa Catarina, o UIFSC. Então, no primeiro semestre eu dei aula para graduação de letras, dei aula em 3 disciplinas: a disciplina de literatura de língua inglesa, a disciplina de língua inglesa 1 e a disciplina de língua inglesa 3. E no segundo semestre eu dei aula para a graduação de engenharia elétrica, a graduação de fabricação mecânica e para alguns cursos técnicos. Ministrei disciplina de metodologia da pesquisa, de inglês instrutivo, instrumental, de metodologia científica. Nossa, foram tantas disciplinas, foram acho que 8 ou 7 disciplinas aí nessa instituição. Então eu trabalhei muito no ano passado e acabou que não sobrou tanto tempo para o meu doutorado. E aí chegamos em 2023, que logo no dia 10 de janeiro eu cheguei aqui na Inglaterra, em Oxford, e aí já começaram os vários eventos, palestras aqui em Oxford. Eu também fiz uma disciplina completa aqui em Oxford e eu também não consegui me dedicar tanto assim a tese, porque eu fui para aula, eu fui para a universidade, eu fui para os eventos, mas eu escrevi muita coisa aqui na tese, escrevi 50 páginas da tese aqui na Inglaterra, então eu acho que foi bastante sim, mas ainda não foi aquele 100%, sabe? Então agora que eu já estou me encaminhando, ainda tem uns 10 dias aqui na Inglaterra antes de voltar ao Brasil, já estou focando mais na tese, direcionando mais a minha energia para ela, e aí esse segundo semestre de 2023 eu quero trabalhar mais nela. Vamos ver se vai dar certo, espero que sim. Gente, estou bem contente hoje porque um artigo meu foi aceito sem sugestão de alteração, o que isso significa? Que gostaram dele do jeito que ele está, para ser publicado em uma revista acadêmica qualificada, acho que é da UFRJ, se eu não estou enganada. Tipo assim, é muito difícil disso acontecer. Sempre pedem para acrescentar algum teórico, para desenvolver melhor algum tema. Sempre, sempre pedem uma mudança e dessa vez não pediram nada. Ah, que bom. Eu acho que essa é uma das maiores alegrias do doutorando. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
consegui me concentrar um pouco mais agora nesse fim de intercâmbio, porque as aulas aqui já se encerraram em Oxford e eu ainda estou aqui. Então, com as aulas se encerrando, encerraram-se também os eventos, e aí sobrou mais tempo para minha tese, mas sobrou também mais tempo para eu fazer alguns passeios literários. Alguns desses passeios já apareceram por aqui, outros deles vocês verão nos vlogs futuros que teremos por aqui, mas hoje eu mostrarei mais alguns lugares que eu conheci em Londres. E o primeiro deles foi um local que eu fiquei assim apaixonada por ele, que foi nada mais, nada menos do que a Biblioteca Britânica. A Biblioteca Britânica é uma das maiores do mundo. Atualmente, estima-se que ela tenha mais de 150 milhões de itens. E também é dito que a cada ano, mais ou menos 3 milhões de itens são adicionados a ela. E eu digo itens porque não se tratam apenas de livros. Também há mapas, jornais, fotografias, manuscritos, entre outros. Depois eu conheci uma livraria barra sebo muito linda, que fica em um barco, isso mesmo. E o nome dela é incrível, porque super combina com a atmosfera do local, que é World on the Water. Que se fôssemos traduzir, seria algo como palavra em cima da água, e que faz muito sentido. Ela fica no Regent's Canal, que fica ali no centro, perto da King's Cross, e aí também é bem interessante porque você consegue visitar ela e depois fazer vários outros passeios pelo centro da cidade. Só que assim, ela é um barquinho bem pequenininho, então é legal ir em horários que não sejam horários de pico para que ela não esteja muito cheia, porque aí você não consegue se movimentar muito bem lá dentro. Mas eu achei ela super fofa. As músicas que tocavam nela também eram muito bonitinhas. Eu achei o local ótimo. Acredito que todo leitor iria amar essa visita. Saindo de lá, eu andei por mais ou menos uns 25 minutos para conhecer a estátua do busto da Virginia Woolf, que fica na Praça de Tavistock, em Londres, perto de onde a autora vivia. Há também outras estátuas lá nessa praça, mas é claro que a da Virgínia foi a que realmente me fez ir até lá, então eu gostei mais dela. Também fiz outras andanças ali pela cidade de Londres. Também em Londres fui jogar um torneio de xadrez. Quem me conhece há mais tempo sabe que eu sou enxadrista, jogadora de xadrez, há mais de 12 anos. E aí o torneio foi bem legal, foi um torneio apenas para meninas, teve mais ou menos 100 meninas jogando. Nunca vi um torneio com tanta menina, e isso é muito legal, porque o esporte, de forma geral, não apenas o xadrez, costuma ter menos mulheres, menos meninas do que homens e meninos, né? Então, quando nós vemos um evento tão repleto assim de público feminino, é algo muito gratificante.
Aqui eles têm um projeto muito legal de xadrez, que é o She Plays to Win, ela joga para vencer, que visa incentivar o público feminino no esporte, é um projeto ótimo. Já joguei alguns torneios por eles e tive a oportunidade de jogar mais esse. Fiquei em terceiro lugar no torneio, mas com um gostinho assim de que poderia ter sido melhor, um gostinho de quase, porque eu ganhei a partida contra a campeã, mas acabei perdendo outras partidas. Foi isso, mas no fim foi um torneio muito legal. Ganhei também uma premiação em dinheiro, 75 libras, que é uma premiação bem boa, né? Porque a gente multiplica esse valor por 6,40 para entender qual é o valor em real. Então eu acho que o torneio valeu a pena aí duplamente pelo prêmio, pela experiência. Foi um ótimo torneio. E é isso por hoje, vejo vocês no próximo vlog. Lembrando que o meu tempo aqui na Inglaterra está quase acabando, porém os vlogs, os conteúdos sobre esse intercâmbio vão durar por um bom tempo, porque eu ainda tenho muita coisa que eu não postei e que vocês verão nos próximos episódios.